Tudo de bom, tudo de novo. Quando a bola rola, a equipe W Sports dá um show de transmissão e informação. Rádio W Sports. Ai, que azia! Azia, má digestão e gases. Gastrogel cria uma camada protetora no estômago e sua ação 3 em 1 promove o alívio imediato e duradouro da azia, má digestão e gases. Queimou, estufou, Gastrogel aliviou. Gastrogel. Se persistirem os sintomas, o médico deverá ser consultado. Cliente Fidelidade Tonin tem mais agilidade, tem mais descontos. Baixe o app e cadastre-se. Informe sempre seu CPF no caixa para agilizar o atendimento. Nossas lojas estão preparadas para receber você. Seja um cliente Fidelidade Tonin. Do futebol, grande abraço para você. Ótima manhã para quem nos assiste pelas redes sociais, pelo Facebook. Ótima tarde para quem assiste pelo YouTube. Ótima noite para quem vê, quem ouve a gente e assiste pelo canal 9 TVRP. E para você, a partir de agora, o programa também é transmitido pela rádio wsports.com.br. radio.wsports.com.br ou nas plataformas streaming de rádio do Brasil inteiro, entre elas Rádios Net, CX Rádio, entre todas as outras, né? Estamos presentes em 10 plataformas de streaming rádio no Brasil, 8 brasileiras e 2 fora, uma de Londres e a outra dos Estados Unidos. E em breve, hein, vamos ter novidades aí, nosso programa da tarde já deve começar nos próximos dias. E aí você terá a edição de televisão, que é essa, e vai ter a edição da tarde e rádio. É esse programa é o que vai para a televisão e o da tarde apenas nas rádios web, nas plataformas de streaming e, quem sabe, em breve, nas rádios da região. Vamos começar com os nossos destaques. Luiz César Morales é o nosso comentarista. Grande abraço, Sassá. Tudo bem? Tudo bem, Rocha? Um forte abraço a você, a nossos amigos, né, telespectadores das redes sociais. Tamo junto, canal 9RP. Obrigado pela sua audiência. É semana de testes e mais Covid aí, né? A gente vai falar um pouquinho mais desses times da capital, né? Também o Botafogo. E a gente lamenta muito, mas era a probabilidade de ter muitos jogadores ou até mesmo da comissão técnica ou funcionários que pegaram esse Covid e muitos assintomáticos, né, que nem sabiam que tinha o coronavírus, que é o Covid-19. Então, vamos aguardar agora. Ainda bem que está fazendo bem antes. É isso que nós pedimos, né? Para a volta do futebol, mas com tranquilidade, com profissionalismo, com os protocolos sendo feitos. Não a bagunça que é o Campeonato Carioca, né? Então, todos os jogadores já são, mesmo aqueles que estão com Covid, vão demorar um pouquinho para treinar, para voltar aos treinos, mas aqueles já pegaram, já podem voltar. Enfim, sentindo muita falta, né, Rocha, desse futebol, não só paulista, né, do Brasil e do mundo aí. Do mundo está voltando aos poucos e, enfim, né, logo, logo já está aí nas ligas, a Liga dos Campeões aí, com o Neymar e companhia limitada. E a gente espera, com certeza, espera que, né, a gente volta logo esse Paulistão também, pra gente ir já falando desse Paulistão. E o Botafogo, hein, não contrata ninguém, tá todo mundo contratando, ou todo mundo tá errado, né, em contratar nego agora, nego com todo respeito, mas os jogadores, ou o Botafogo tá muito certo, né, porque não contrata ninguém, todo mundo anuncia menos o Botafogo. Eu não sei o que tá acontecendo com o Botafogo, eu acho. Pois é, e olha, nós vamos mostrar aqui algumas informações. Tem informação da Ferroviária, hein, de Araraquara. Daqui a pouco o nosso Zé Lourenço ao vivo, num bate-papo com a gente, daqui a pouquinho. E olha, informações da Ferroviária, o Botafogo hoje testa os seus jogadores. Os seus jogadores serão testados hoje, a imprensa não terá acesso, já era esperado isso, não é?
E ontem nós demos uma informação no portal da Esportes, que precisa ser corrigida pelo menos por enquanto. A gente disse que o Didi poderia enfrentar o Botafogo. Pelo regulamento, não pode. Mas o regulamento pode mudar. O regulamento pode mudar. A informação é que... Porque veja bem, a federação está abrindo várias exceções. Pode ser que o Didi enfrente o Botafogo, sim. O Guarani, inclusive... está, porque o Guarani não ia contratar o Didi para o campeonato brasileiro sem saber se poderia usá-lo, já que ninguém ainda tem ideia de quando vai começar o campeonato brasileiro. O campeonato brasileiro está cada vez mais distante. A CBF emitiu um comunicado dizendo que só quando 90% da pandemia estiver controlada é que o futebol brasileiro vai recomeçar. É um número alto. É um número muito expressivo para você retornar com o Campeonato Brasileiro. E se a CBF seguir isso ao pé da letra, a gente não vai ter Campeonato Brasileiro antes de outubro no Brasil. Nós não vamos ter. Não é? De qualquer maneira, nós vamos trazer para você as notícias do dia e você vai participando com a gente. Olha, tem times furando o acordo das equipes do futebol de São Paulo e treinando escondidos, em que pese... Federação ter liberado, né? Mas tem time que até sem roupa de treino está treinando para enganar o povo, né? Vamos dar uma olhada nas notícias do dia, o que é manchete nesta quarta-feira, né? Terça-feira, pelo Brasil e pelo mundo. Olha, o Corinthians tem 21 casos do novo coronavírus entre 27 atletas. E aí aquela tese que a gente disse aqui, que a pandemia não ia impedir que jogador não ter treinos que impediria jogador de se contaminar. Tá aí, né? Quase que um time inteiro do Corinthians pegou Covid-19. Será que se não tivéssemos voltado aos treinos 15 dias atrás, teria tudo isso? Porque me parece que o jogador de futebol está mais seguro treinando do que em casa. Muito. Indo na padaria comprar pão, muito, no açougue comprar carne, no mercado, muito mais. Eu ia falar isso agora. Fazendo esse protocolo todo com os jogadores de futebol, que eu acho certo, com as pessoas que pegam ônibus, que as pessoas que precisam trabalhar, né? Que as pessoas precisam talvez trabalhar num shopping que encurta o horário, Rocha. O jogador de futebol, nós temos que entender que está sendo muito privilegiado e merece, porque muita gente depende do futebol e pode voltar a qualquer momento ao futebol. Né? Eu estou comparando porque é uma especialidade, é um esporte querido no Brasil, onde movimenta milhões, né? Indiretamente e diretamente, e está aí, igual você falou, você foi bem feliz. Se tivesse voltado os treinos bem antes, talvez não tinha pego com o lado. Até porque, e tem mais time aí que nós vamos mostrar, até porque os treinos estão medindo febre diariamente. Aí, pô, pegou um cara com febre, já isola. Ah, tem três sem febre, entra. Haveria um monitoramento diário desses jogadores no treino, não é? E se tem jogador infectado, tem família infectada. Mulher, filho, e aí? Então assim, olha, o futebol brasileiro perdeu da pandemia de 20 a 0. Perdeu da pandemia de 20 a 0. Olha que vergonha no Rio de Janeiro, para o campeonato, volta o campeonato, para o campeonato, campeonato suspenso. Que vergonha isso. Quer dizer, então, assim, a pandemia deu de 20 a 0 no futebol. Porque outros órgãos foram voltando, mas foram fazendo alguma coisa. O futebol parece que ficou perdido, né? E a CBF não tomou uma decisão, tomou agora que o futebol brasileiro volta só quando 90% da pandemia para. Vamos lá, Joãozinho, para mais uma. Olha, a pandemia deu de 20 a 0 no futebol. 20 a 0 no futebol, né? 20 a 0. A Federação Paulista de Futebol ainda fez reunião, procurou, botou um médico, mas a CBF, nada. Vamos lá para mais um destaque, né? Esse destaque aí é do jornal Estado de São Paulo. Clubes furam quarentena, treinam escondido e irritam rivais do Campeonato Paulista, né? Ali o Red Bull Bragantino, a Ferroviária e o Oeste desrespeitaram. E tem uma história do Oeste que ele está treinando sem roupa de treinamento. Temos as fotos. Entendeu? Nós temos as fotos. Ah, eu quero ver as fotos.
Eu quero ver. Tá treinando com o quê? Camisa polo? Olha lá. Ah, virou futebol de quadra. Né? Eles foram para uma quadra lá de Barueri. Aí, parece um grupo de amigos jogando. Não é a mesma coisa, né? Não treinam, né? Mas... É... Pô, isso aí é futebol de amigo, meu. Olha lá. E o Oeste de Barueri furando ali numa quadra, né? Ali em Barueri, seguramente é um bairro de Barueri, ou próximo a Barueri. E é Barueri e aí... mesmo, porque essas casas atrás, assim, é Barueri, né? Uma em cima da outra. É. Então tá aí, ó. O Oeste voltando a treinar. É... Claro que é um grupo pequeno, engano, né? Nossa, quando nós fizemos a família Barueri, passamos perto desse, dessa quadra. E é pertinho no campo, Rafa. Então tá aí, ó, o Barueri treinando mesmo sem roupa de treino e tal, que maravilha, né? O Red Bull e a Ferroviária já começaram a treinar e os times do Campeonato Paulista estão bastante irritados com isso. O São Paulo não começou a treinar, o Corinthians, eles estão testando. Vamos ver o que vai acontecer. Vamos para mais notícias, o Brasil todo, você tem as notícias que estão nos principais sites desta terça-feira e jornal. Por mais minutagem, Vitória deve emprestar volante para rival da Série B. Gabriel Bispo. Você lembra do comercial? Comercial. Está de malas prontas para defender o Juventude no restante da temporada. Então tá aí o ex-jogador do Comercial. Só lembrando do Gabriel Bispo, o Comercial queria ficar com o jogador. E aquele treinador que foi campeão na Bezinha, que... Ricardo... Que começou na Série 3, depois ele caiu e veio o Edson Vieira, foi isso? O Edson Maradona, né? É. O Rodrigo falou, não quero, não serve ele para mim, não serve. Aí ele foi para um time mediano, Ricardo Costa, isso mesmo. É, um time mediano lá da Bahia, aí o Vitória, tipo uma parceria com o empresário, acho que o empresário é o mesmo de Ribeirão, não sei, depende, vamos confirmar. Tá aí, ó, Gabriel Bispo, é difícil, né? É difícil, né? O Comercial precisando vender jogador, tá aí. Pois é, olha, mas ele é do Comercial? Não, agora não, acabou. Vamos lá para mais uma manchete, né? Esse jornal é do futebol interior, né? Futebol interior. Nossos queridos amigos do futebol interior. Vamos lá para mais um destaque, agora a Gazeta Esportiva. Arthur Cabral alcança meta para ser negociado em definitivo com o Palmeiras. Então, pelo Palmeiras. O Palmeiras vai vender ele. Né? Aqui você falou ontem do assunto de metas por jogo, vai começar a ter contato desse jeito. Ó, se o jogador atingir tal meta e jogar tal meta, tantos jogos, tem que ser você assim. Vai ser vendido, vai ser valorizado, você vai ganhar mais dinheiro. Eu acho que tá certo, lógico. Na nossa empresa que a gente às vezes trabalha na vendas, não é assim? Pô, se não vender, você vai pra rua. Exatamente, ué. E por que não pode ser assim com o jogador? Eu acho que tem que ser assim com o jogador. É. E, pô, você pega, por exemplo, o Wellington Bruno. Ficou aí com um ano e meio, não jogou. O que ele jogou no Botafogo? E o que veio de São Paulo, o Denilson? Também. Entendeu? Cara, o jogador tem que, se ele tiver lesionado, comprovado a lesão, tudo bem. Mas o cara não dá, tô com uma dor. Tem que ser repensado, isso vai ser repensado no futebol. Vamos lá para mais uma manchete? Essa é da Gazeta Esportiva. Palmeiras tem um jogador com Covid e outros três recuperados. Tá aí, mas o Palmeiras não, os nomes não estão sendo divulgados, tá? Não. Os clubes não estão divulgando os nomes. Além do elenco, houve mais 7 casos, sendo 4 deles igualmente já liberados. Então o Palmeiras tem um jogador que está treinando em separado. É o Globo Esporte que tem essa notícia. Vamos para mais uma notícia. Globo Esporte, Mirassol perde 75% do elenco. E o Mirassol vai utilizar jogadores da base para terminar o Paulistão. Então, olha... Que Paulistão é esse, hein? Paulistão é esse. Dois jogos, vai ser só o quê? Da base? Olha... Gente, eu vou falar um negócio aqui, hein? O Botafogo está tendo uma oportunidade de se livrar do rebaixamento. É verdade. Tudo bem, ele vai pegar o Guarani, vai pegar o Bragantino. Deve vir com o time reserva, Kira. Entendeu? Então, pô, bom. Mas é uma oportunidade interessante para o Botafogo se livrar do rebaixamento aí. Tudo bem, repito, vai pegar o Guarani está bem montadinho, vai pegar o Bragantino, mas tem outros jogos da rodada também, né? Então, não sei não, hein? Se uma vitória, de repente, não salva o Botafogo de uma degola aí. Bom, vamos lá para mais uma informação. Esse é do Globo Esporte. A gente vai agora para o site do Guarani. Aí a apresentação do Didi, novo reforço do Bugre.
Você acha que ele joga contra o Botafogo? Pelo regulamento atual, não. Não, mas não. A federação pode mudar esses regulamentos. Mas eu acho que nesse quesito não vai mudar, não, Rocha. Vai ficar... Não vai jogar, não. Vai jogar na Série B, né? É. Série B, deixa eu dizer uma coisa. A notícia que foi dada no W Sports, que o Didi pode jogar contra o Botafogo, foi baseada no noticiário do Guarani, que diz que vai tentar inscrever o Didi para jogar certeza. Contra o Botafogo. O time Guarani vai brigar muito para ter ele contra o Botafogo. Só que aí não tem lógica, né, o regulamento. Igual você falou, pode mudar? Sim, pode mudar. Mas nesse quesito, eu acho que ficaria meio varziano, né? Aí você pode, que nem a Ponte Preta, contratou 3 ou 4 do Mirassol, 2, né? Camilo e quem mais? Não, três jogadores do Mirassol? Já pensou? Se o Mirassol... O Mirassol agora mudou de cor? É branco e preto? Não dá, né? Bom, e não há, se assim, não há nenhum acordo prévio que o Didi não poderia enfrentar o Botafogo, porque o Didi já tinha saído do Botafogo e depois acertou com o Guarani, né? Não, tá tudo então não bonitinho. Foi uma transação de clube para clube. Com certeza, com certeza. Então tá aí o Didi, bom jogador, hein? Foi embora. Vamos lá para outra informação, esse é o site do Guarani. América, o presidente Marcos Salum critica a MP intempestiva favorável ao Flamengo. Gente, essa medida provisória é uma vergonha. É uma vergonha. Tá ficando vergonhoso. Eu não vou nem falar de política aqui, porque o programa não é político e eu também não me envolvo com política. O Bolsonaro quer acabar com a Globo, todo mundo sabe disso. A Globo corre o risco, inclusive, de não ter a sua concessão renovada. Deixa eu dar uma informação tecnológica para você. Matéria que saiu ontem no UOL. A Globo acabou de fechar um contrato com 4 fabricantes de televisão para que o app da Globo seja um app nativo. O que é um app nativo? É um app que já vem na televisão. Você não tem que botar na internet, acessar. O aplicativo que você baixa no celular já vem dentro da televisão. Portanto, a Globo já fechou, não é? Eu até tenho essa matéria aqui. A Samsung. A Globo fechou com a Samsung. Deixa eu pegar, eu vou até mandar para o Joãozinho aqui, porque essa notícia é muito interessante. Não precisa nem mostrar agora no programa. Eu até mandei aqui para a nossa Elisa, mas eu vou mandar aqui no pauta, Joãozinho. Para a gente botar essa notícia, essa é uma notícia muito interessante. Está aqui no pauta, João, já vou mandar para você. Então, a Globo fechou com 4 fabricantes de televisão. Então, quando a televisão chegar na sua casa, ela já vai ter o Globoplay. Você já vai estar lá, não é? Não é uma Smart TV, onde você vai com a Smart TV colocar a Globoplay. Não. As televisões novas, eu acho que é Samsung, LG, Philips e mais uma que a Globo fechou. Então essa guerra do Bolsonaro com a Globo está fazendo com que a Globo vá para a internet. Aliás, tudo vai para a internet. Tudo vai para a internet. Tudo. Por isso que a W Sports está na internet, com rádio, com portal, com programa da televisão. Então essa guerra do Bolsonaro com a Globo, essa medida provisória é um absurdo. Isso não foi discutido pelos clubes. De mais a mais, a Globo tem um contrato com o futebol brasileiro até 2024. De mais a mais... A Globo pode ter todos os defeitos do mundo e tem, como por exemplo, botar o horário de futebol em horários esdrúxulos, uma partida do Campeonato Paulista sendo jogada às 5 horas da tarde de uma sexta-feira, às 4 horas da tarde de uma terça-feira, às 22 horas de uma quinta-feira, são horários absurdos. Mas a Globo vem sustentando esses times aí há muito tempo. E outro detalhe, tem time que já adiantou dinheiro da Globo de 2021. Como é que vai brigar com a Globo? Já pegou emprestado. É uma vergonha. Essa medida provisória é uma vergonha. Vamos explicar um pouco o que é a medida provisória. Como diz a medida provisória, ela tem 60 dias para ser votada no Congresso Nacional. Não sendo votada nos primeiros 60 dias, automaticamente ela tem mais 60 dias para ser votada. Por isso que são 120 dias. Mas não são 120 dias direto. São 60 mais 60 prorrogados. É uma medida provisória absurda que vai acabar com os times pequenos, Inter de Limeira ou os times médios do interior. Inter de Limeira, Mirassol, Botafogo, Campinas, Ponte Preta, Guarani. Entendeu? É um absurdo isso. Por que que o Bahia, esses times concordaram? Porque eles têm muitos torcedores. O Fortaleza concordou, porque tem muito. Então, se o Fortaleza fizer lá o Fortaleza TV, ele vai arrecadar muito dinheiro. Se o Bahia fizer
a Bahia TV, vai arrecadar muito dinheiro. O Internacional gostou também. Não, o Internacional é contra a MP, contra o Grêmio. O Grêmio e o Internacional se posicionaram contra essa MP, que vai acabar com o Botafogo, Mirassol, com o Inter de Limeira, né? O Botafogo, repito, o Botafogo vai vender para quem o jogo dele, Botafogo e Inter de Limeira? A Ponte vai vender para quem, Ponte Preta e Mirassol? O Guarani vai vender para quem, Guarani e Bragantino? Vai ter. Isso aí é coisa feita para os times grandes poderem ter alguma coisa. Bom, vamos adiante, Joãozinho. Daqui a pouco, nossa, já vou pegar um papo aqui com o nosso José Lourenço. Mais uma aí. Vamos lá. Elenco do São Paulo registra 4 casos de Covid, Luiz César Morales. É normal, né? Normal, comum, jogadores do São Paulo também, não só do São Paulo, né? Ter Covid, ter pego, enfim, tá aí, ó. Jogadores, quando falar pegou Covid, o cara nem tá sabendo que pegou Covid, né? Você sabe que a vida de um atleta profissional, porque não é férias, mas é como se fosse uma férias, é regrado, né? De muitas coisas, por mais que restaurante está fechado, shopping está fechado, mas o cara mora numa casa grande, ele chama os familiares, aí vem familiares do outro estado, né? Vem parente de outro estado, você não sabe onde veio, entra de máscara, vai embora sem máscara, enfim, não é bagunça, é a vida do jogador de futebol, né? Então, lógico, eu fico imaginando, não só o São Paulo, mas pegarão esse Covid. Um abraço pro Tropiano, o João Carlos Tropiano, viu, por rapidinho, ele tá dizendo aqui, quando irá começar o campeonato? Preciso saber essas informações. Tropiano, primeiro vai voltar a Série A1, que é em agosto. Série A1 volta em agosto. Depois vai ser realmente, vai ver como vai ser a Série A2, vai ser a Série A3, mas a previsão do Paulistão é a Série A1. Eu acho que a Série A2 e Série A3 volte no finalzinho de agosto. Essa é a minha opinião, tá? Muito bem. Olha só, a gente está sempre com entrevistados ao vivo. Daqui a pouco, notícias da Ferroviária, com o Marco Chocchini, nosso companheiro lá. Como é que está a Ferroviária? Não para de contratar, hein? Está contratando a Ferroviária, um monte de jogador. Eu estou aqui com um querido amigo, um irmão mesmo, de verdade, um grande companheiro, um batalhador pelo futebol de Ribeirão Preto, pelo Comercial, um abnegado, José Lourenço, diretor de futebol, que eu digo sempre, né, meu? Tem dois caras que têm agenda poderosas do futebol. O Zé Lourenço no Comercial e Oswaldo Festucci no Botafogo. Zé Lourenço, grande abraço, obrigado pelo carinho. Ótimo ter você com a gente aqui ao vivo, Zé. Bom dia. Bom dia, Rocha. Bom dia a você, em especial a coletividade comercialina. Um bom dia, Morales, também. Tudo de bom para você. Tá bom, que maravilha. Bom, a gente ainda não sabe quando a Série A3 vai voltar, mas o São Bernardo já desistiu do campeonato, o Noroeste também. Qual a expectativa, Zé, do torcedor do Comercial? Eu tenho falado aqui que, por tudo isso que tem acontecido, eu acho que aumentaram as chances do Comercial subir para a Série A2. Você tem essa mesma impressão por tudo isso que está acontecendo na pandemia, Zé? Sim, a minha leitura é o seguinte, a partir do momento que clubes de tradição na competição, né? Você está me passando agora a informação da desistência do São Bernardo. Se nós tínhamos alguma chance, evidentemente a chance aumenta, né? Mas, por outro lado, nós temos que trabalhar com o pé no chão, com responsabilidade acima de tudo, né? E com apoio total da nossa coletividade, que para a gente é motivo de muito orgulho, né? Que nesse momento importante termos essa busca, né, e esse apoio do nosso torcedor é que nos dá a condição de oxigênio e de sobrevivência para alcançarmos algum objetivo maior. Pois é, Zé, e com relação aos jogadores aí, nós tivemos alguma baixa ou está todo mundo mantido? Primeiro eu queria falar sobre a manutenção de quem está. Ficou todo mundo, quer dizer, não sei se ficou todo mundo, né? Mas assim, boa parte está ficando para essa volta da Série A3, né, Zé? Não, sim, eu vejo com bastante tranquilidade, né? E quando eu digo para você fazermos futebol com responsabilidade, acima de tudo, dos 12 contratos que se encerrou agora nesse mês, que foi de maio, né?
nós estamos chamando e fazendo o distrato. A partir do momento quando está o termo do contrato, nós temos também as nossas obrigações financeiras, né? Para que isso amanhã ou depois não transforme novamente numa ação trabalhista, que hoje a grande dificuldade do clube são as ações do passado, né? Entendeu? Então, por isso, nós temos que ter consciência e responsabilidade de fazermos, acima de tudo, o distrato. Então, está sendo feito o acordo, está sendo feito o pagamento. Eu diria para você que dos 12 que venceu o contrato, 8, mais ou menos, o de 8 a 9, já fizemos já o distrato, já fizemos o acordo, já foi efetuado o pagamento, né? E, então, agora, sim, agora podemos novamente voltar a conversar com o grupo, visando as renovações, né, que eu vejo que é necessária, manutenção do elenco, né, mesmo porque vimos aquele momento um crescente, né, então você pode ter certeza que vamos fazer de tudo para manter o grupo e eu tenho uma plena convicção que eles também querem permanecer no clube e quando ambas as partes têm interesse, existe uma facilidade de acordo. Tá bom, Zé, mas nenhuma baixa, ou tivemos alguma baixa do elenco e você falou em 8, 9, tem alguém que não deve continuar no comercial e que já tenha feito o acordo rescisório? Não, eu estive conversando com o Fael, entendeu? O interesse dele que é da manutenção do grupo, né? Pode ocorrer um caso esporádico, né? De repente de ter uma proposta de um outro clube, mas isso pode ocorrer mesmo diante da competição, né? Haja visto recentemente, não faz tanto tempo assim, nós estávamos disputando o acesso na Bezinha e tivemos a baixa do Michel e do Paulo Henrique, né? Naquele momento que teve uma proposta da Coreia, e então infelizmente não houve a possibilidade da sua manutenção, né? Então acho que o importante de tudo é termos a consciência, a transparência e o diálogo acima de tudo, né? Entendeu? Então eu vejo com muita tranquilidade a manutenção do grupo, tenho conversado diariamente com os empresários, né? Estou muito tranquilo, porque o comercial, queira ou não queira, é uma grande vitrine, né? É um clube que tem uma cobrança grande do torcedor, tem uma imprensa forte, ativa, né? E uma camisa também centenária. Então é tudo que o atleta precisa, o comercial tem a oferecer. Um bom alojamento, uma boa alimentação, um gramado, eu diria para você que nível hoje internacional, ficou muito, muito bom, perfeito. Parabéns ao Aranda, né? Que foi que teve toda a iniciativa de colaborar, de participar ativamente para que possamos ter um gramado em boas condições. Então eu vejo com muita tranquilidade, o Rocha, o torcedor comercialino, pode ficar tranquilo que hoje o comercial tem uma boa administração através da gestão de Ligiari. Volto a dizer para você, um futebol com responsabilidade. Bem, pois é. Tudo bem, Zé? Morales. Morales. Tudo bem contigo? Tudo tranquilo? Bem, graças a Deus. Eu ia... Uma coisa muito certa, né? A volta do futebol, sim, mas mais que isso. O mandato do Ademir Chiari acabando esse ano e a gente vem conversando já há um bom tempo, né? Com o Ademir também, que nesses 3 anos aí não vai deixar nada para trás. Isso é, assim, de lisonjear o trabalho de vocês, tudo. E, assim, uma coisa é certa, o Ademir Chiari acaba o mandato, mas o Ademir Chiari continua para o ano que vem? Ah, é um sonho de consumo, né? O Ademir Chiari é uma pessoa assim que dispensa comentários, né? Um ser humano acima de tudo, exemplar, um pai de família, é uma pessoa assim que dedica realmente de corpo e alma, né? Então, todo aquele trabalho que se iniciou, de maneira favorável, né, da maneira como tem que ser com a gestão, com certeza ele vai terminar essa gestão também, né, que se encerra agora, possivelmente no final do ano, que com certeza vai ter uma prorrogação, né, do seu mandato, tanto do Ademir quanto do Conselho também. Né. Agora, a nossa expectativa é que realmente o Ademir permaneça, né, e a gente converse com o Ademir diariamente, conversa com ele abertamente, né? Agora, enfim, tem também uma outra questão de saúde, né?
é um fator importante, né? É o dever também cuidar da sua saúde, mas acima de tudo, hoje o comercial é feito de várias pessoas que têm capacidade, e é um grupo hoje que eu diria para você que tem uma leitura hoje na íntegra do clube, né? Do nosso dia a dia, e com certeza a permanência do Ademir em primeiro lugar, né? E estamos conversando com ele, e agora, se caso realmente não há possibilidade, eu tenho certeza que pode aparecer novamente um outro comercialino que possa também dar uma sequência para o Ademir Chiari. José, eu queria perguntar para você a sua opinião a respeito de negociações com jogadores, com empresário. Você acha que depois dessa pandemia, ou né, durante essa pandemia ainda, né? Mas você acha que os valores vão cair bastante, ou você acha que vai demorar um pouquinho para refletir isso no futebol? O futebol, não só futebol, né? Tudo hoje, nós estamos vivendo uma outra época, a gente não sabe, na verdade, o que vai ocorrer no nosso dia a dia, das empresas, e o futebol não é diferente, né? A dificuldade realmente é muito grande dos clubes honrar o compromisso, e com certeza os valores com certeza vai diminuir, né? Opa, a gente teve aí a queda da linha com o José Lourenço, e uma entrevista muito importante, né? Eu quero perguntar para ele, ele está voltando aqui com a gente, né? Deixa eu ver se o Zé já está com a gente aqui. Zé? Acho que não está, não, né? Tá. Acho que, deixa eu ver. Alô, Zé? Deixa eu ver. Acho que tá. Bom, eu quero perguntar sobre o Fael Júnior. E tem uma pergunta boa do Lucas Lino também. Tá. Também se presta. Qual que é a pergunta que você quer fazer? Proposta, que você tem proposta para ir embora. Tá. Que bom. Boa conversa, boa, né? Boa. Comente um pouco sobre boa, a entrevista. E ele está dizendo assim que muitas coisas foram feitas. Gente, o detalhe é o seguinte: depois de muitos anos, torcedor comercialino, entenda uma coisa. Depois de muitos anos, as três anos de gestão do Ademir Chiari, junto com esse grupo todo, Zé Lourenço, Aranda, Luizinho, os vice-presidentes, né, todos aqueles que ajudam o comercial, não vai deixar rabo para trás. Sabe o que é rabo para trás? É deixar coisa para trás. Não vai deixar. É funcionário que está alegre, é funcionário que está recebendo em dia. Pode ser até pouco, né, de acordo com o que todo mundo fala. Se é pouco ou não, só que está em dia. Né, qualidade, tudo. Então, assim, só não deixar nada para trás, isso aí é muito bom ouvir isso, Rocha. Muito bom. Muito bom. Bom, a gente tá tentando, Zé Lourenço, 30 segundos aqui para Gripe New. Tá com gripe, dor de cabeça, garganta arranhando, Gripe New, à venda na Drogaria São Carlos. Alô, Tony, grande abraço para você. Dor de cabeça, gripe New. Vou te atrasar pra reunião. Vai ficar de caminha, hein? Não vai sair, não. Nem vem, gripe. Ei, não leva agasalho. Vou deixar você quentinha. Uns 39 graus de febre, eu acho. Vai ficar ótimo apresentar o projeto com a voz fanha. Deixa a gripe irritante longe de você. Gripe New age rapidamente nos sintomas da gripe e possui cafeína, que ajuda a manter o estado de alerta. A gripe surgiu? Gripe New. Se persistirem os sintomas, o médico deverá ser consultado. Muito bem, estamos de volta com o nosso querido amigo Zé Lourenço, que é um cara muito querido pela imprensa de Ribeirão, porque trata todo mundo da imprensa, torcedor, com muita cordialidade. O Zé está de volta. Zé, sobre o Fael Júnior, está tudo certo? O comercial está bancando uma parte do salário, claro, para que ele fique aqui no comercial. Está tudo certo com o Fael, né, Zé? Não, então, concluindo aquele outro assunto lá, né, que o Borazzi tinha me questionado, a questão dos patamares do futebol que vai mudar, com certeza vai mudar, e não é pouco, vai mudar muito, né? Por isso, a criatividade acima de tudo, né, e a cautela, né? Hoje não permite fazemos loucura de forma alguma, então eu digo para você que, acima de tudo, vamos ter cautela e bom senso, né? E com certeza os patamares, os valores vão ser muito aquém do que é hoje, né? Mas, falando do Fael,
profissional muito qualificado. Tenho um grande prazer de trabalhar com o Fael. O Fael já era para estar trabalhando com a gente já desde o ano passado. Infelizmente não houve a possibilidade, porque ele estava no São Caetano, né, muito próximo de casa, né? Então não houve a possibilidade naquele momento. Mas o Fael está muito ansioso para a volta da competição, né? E o Fael continua com a gente, nos dando total apoio assim, necessário, de muito diálogo, né? E, então vejo com muita tranquilidade a permanência do Fael. Bom, Zé, ontem nós entrevistamos o diretor executivo do Santo André, que disse que vai contratar para esse campeonato paulista. O Santo André tem, teoricamente, 3 jogos. 2 para encerrar a primeira fase do campeonato paulista e depois as oitavas com o Palmeiras. Se ele passar do Palmeiras, é uma outra história. Mas o diretor executivo do Santo André falou que vai contratar jogador por empreitada. Vai contratar por jogo. Vai contratar para os 3 jogos que tem, não é? Você gosta dessa ideia? De repente o comercial também pode contratar jogador aí por empreitada, né? Nessas 6 partidas que restam do Campeonato Paulista da Série A3? A questão do Santo André é uma questão assim que realmente compete ao Santo André, né? Tem a definição da sequência, de que forma que ele vai realmente fazer o futebol. Agora, nós não, nós temos a consciência de manutenção do grupo, né, de continuarmos naquele crescente, né, que estávamos naquele momento da competição, que mesmo porque é muito, muito diferente hoje nós fazermos futebol no comercial do que fazemos futebol num clube que tem menos torcida do que nós, do que o comercial nesse momento, né, que o comercial é uma torcida que cobra, uma torcida muito grande, que merece todo o nosso respeito. Então, acima de tudo, vamos sim, fazermos de tudo para a manutenção do grupo, né? E tenho muita convicção que vamos manter o elenco, com certeza. E muito pelo contrário, procurarmos melhorarmos ainda mais em termos de qualidade técnica. Mas deve vir alguém, alguma nova contratação? Existe essa possibilidade, Zé? Existe possibilidade de contratação. Existe possibilidade de algum dos nossos atletas receber alguma proposta e não permanecer, entendeu? Então, nós contamos com todas as possibilidades, né? Então, por isso, temos que ter a consciência e que temos um desafio pela frente, né? E por isso que eu digo para você, o trabalho constante, dedicação constante, para que possamos fazermos e terminarmos a competição fazendo um bom papel, da mesma maneira que fizemos até agora. Fazemos um acesso na Bezinha, depois novamente uma boa A3, uma boa Copa Paulista e novamente fazendo uma excelente A3. Bom, 2 últimas perguntas, meu querido irmão Zé Lourenço, é com relação a uma delas ao Cleison. Ele deu uma entrevista pra gente dizendo que seria uma honra vestir a camisa do comercial mais uma vez. O Cleison pode aparecer aí de novo com a camisa do Leão para terminar a Série A3? O Cleison, como qualidade técnica, dispensa comentários. E como ser humano também, né? Então, ele é comercialino, é de Ribeirão Preto, a família é de Ribeirão. E o Cleison, eu diria para você, que é um patrimônio do comercial, né? É uma pessoa que nós temos um grande apreço, né? E por que não, né? Eu acredito, se falando de qualidade técnica, dispensa comentários. E principalmente manter um acredito hoje no grupo é muito importante para o grupo no contexto geral, né? E, então, por que não? Eu diria para você que o acredito já tem um bom relacionamento com o Fael Júnior, né? E agora ele tem lá o contrato, eu não sei como é que está a posição dele com o Rio Claro. Mas pra gente, eu diria pra você que seria de grande valia. Bom, ele tá querendo. Você fazendo esses elogios todos. Acho que deu certo isso já, hein? Por que não? Não é verdade? É. Agora, é tudo... O Agresso eu digo pra você que o Agresso, ele vai ter muito sucesso no futebol, né? Amanhã ele vai encerrar a carreira e o Agresso pode ser um... Principalmente pro comercial, né?
Zé, é um ser humano de grande valia. E a última pergunta é sobre o próximo evento do comercial. E antes de fazer essa pergunta, tem a do Lucas Lino. O Lucas Lino vai ficar aí no comercial? Tá me perguntando. O Morales está me soprando aqui. O Lino vai continuar no comercial? Belo jogador, hein, Zé? Tranquilo, não. O Lino, inclusive, já fizemos um acordo com ele na semana, já foi feito, inclusive, o pagamento, né, dos seus direitos, tranquilo. Agora, a vontade dele é de permanecer. O Fael também quer contar com ele, né? Então eu vejo assim, com muita tranquilidade, permanece o Lino. A menos que, de repente, pareça uma proposta para ele, se bem que no momento ninguém está contratando ninguém, muito pelo contrário, né? Entendeu? Então eu vejo assim, com muita tranquilidade, a sua permanência. Bom, e sobre eventos, né? Eu queria, antes de fazer a pergunta, a última, prometo, e dizer o tamanho da bravura do comercial, né? Como diz o seu hino, o comercial é um clube imortal. Você vê clubes como São Bernardo, né? Já liberando o jogador, querendo desistir. O Noroeste, que é um grande clube do interior, já desistindo do Campeonato Paulista da Série 3. Vamos ver se vai desistir mesmo. E o comercial inovando, vendendo ingresso virtual. A feijoada foi um sucesso. E o interessante é que as duas maiores arrecadações do comercial aconteceram sem o time estar em campo, com eventos. Então, parabéns à diretoria do comercial, né? Que criou, que inovou. Então, assim, e agora qual vai ser o terceiro evento, Zé Lourenço? O que vocês estão programando? Então, a grandeza do nosso torcedor, né? A nossa razão de nos darmos força, né? De tocarmos em frente esse projeto aí para terminar a competição com bastante determinação, entendeu? Então eu digo para você que é o nosso diferencial. O torcedor é o nosso diferencial. Agora o Ademir teve reunido com a diretoria que cuida dos eventos, né, na semana passada. E com certeza vai aparecer mais um evento grandioso aí. Eu tenho certeza que vai ser muito mais organizado, né? E sucesso também, com certeza. Vai ser um grande sucesso. Zé Lourenço, muito obrigado pela amizade, pelo carinho que você tem por todos nós. Somos amigos há tanto tempo, né? E você é sempre um cara muito cordial, muito gentil. Um grande abraço a você, com extensão ao Vitor Hugo. Beijo no coração, Zé. Fica com Deus. Ô Rocha, um abraço para você, fica com Deus, tudo de bom. E um abraço a você e os seus ouvintes aí, tá bom? Tá bom, obrigado, querido. Grande abraço, valeu, Zé. Que entrevista muito legal do Zé Lourenço, né? Bastante esclarecedora. Luiz César Morales. Dizendo, primeiro, vamos de cima para baixo, né? Lucas Lino vai ficar, não vai deixar embora não, né? Que é um importante jogador nessa reta final do campeonato que acabou, né? O Lucas Lino tá sendo muito importante para o elenco. Fael Júnior vai se manter, né? Tá indo contra, se o futebol que mostra que tem, né, muita inverdade, muita mentira, que eu não acredito nada que o Noroeste não vai ter time, que o São Bernardo não vai ter time. Até o presidente do Noroeste, né, pediu afastamento, né? Não tem presidente, o Noroeste tá sem presidente, o Noroeste, né? Eu não acredito, mas vamos supor que é verdade que eles estão falando, o comercial está indo na contramão. O comercial está indo na contramão de tudo isso. Ah, mas a negociação, ele está pagando 2-3 mil a menos que os outros times estavam pagando. Ué, mas é a situação. E o atleta vai aceitar? Ó, comida boa, material esportivo top, cidade top e salário em dia, o atleta pode ficar assim no comercial, por que não? Poxa, o comercial vai manter o Fael Júnior, um dos grandes treinadores de Série 2, Série 3, até mesmo de Série 1, possivelmente, salário alto, e tá aí no comercial. Então, assim, tem que lisonjear e parabéns para essa diretoria, Rocha, porque tá indo contramão, né? De contramão de tudo que está acontecendo hoje no país, né? Pandemia aí, crise, e aí fazendo... E bem lembrado, o Zé falou assim, não, vamos primeiro fazer o distrato, depois um contrato novo. Se você faz um contrato em cima sem fazer um distrato, aí que ia ter ações, né? Isso aí é como igual você separar da esposa. Você separa da esposa, vai logo e faz o divórcio.
Se você demorar um pouco, ó, a vida dos dois transforma no inferno. Você parou, vai lá, fala de volta. Depois, pode ser que volta, muitos casais voltam, né? E que bom que voltam, né? Por causa dos filhos. Mas separou, separou, faz o divórcio. Se quiser voltar depois, volta a casa de novo. Mas não deixa as coisas pendentes, não, que dá muito briga. O Joãozinho aqui, o João Menezes, o João Vitor Menezes, já casou 4 vezes. E ele tem um problema sério com as ex-mulheres dele. O Marco Cicilino está aqui, Paulo Jeriquara, grande Paulão. Está também o Elias Isaac Neto, o Simvaldo Cavalcante. Sou taxista de Praia Grande, parabéns pelo programa. Simvaldo, grande abraço e viva o peixe, hein? O Milton está aqui, Leão é o único que é 100%. Aí vem aquelas provocações, etc. Olha, nós vamos falar da Ferroviária, hein? Ah, e hoje, quantos jogadores do Botafogo vão estar contaminados, hein? Quantos jogadores vão estar contaminados? Essa é a aposta, né? O Botafogo está testando os seus jogadores hoje. É o intervalo, já já, tudo sobre Ferroviária e Botafogo. Você agora assiste esse programa na televisão, 7 da noite, no canal 9 da NET, Ribeirão. Você também ouve esse programa pela Rádio W Sports nas plataformas Rádios Net, CX Rádio e também no radio.wsports.com.br e nas nossas redes sociais. O melhor e mais completo programa esportivo da TV. Agora você pode ouvir pelo rádio também. Até já. Vou te atrasar pra reunião. Vai ficar de caminha, hein? Não vai sair, não. Nem vem, gripe. Ei, não leva agasalho. Vou deixar você quentinha. Uns 39 graus de febre, eu acho. Vai ficar ótimo apresentar o projeto com a voz fanha. Deixa a gripe irritante longe de você. Gripe New age rapidamente nos sintomas da gripe e possui cafeína, que ajuda a manter o estado de alerta. A gripe surgiu? Gripe New. Se persistirem os sintomas, um médico deverá ser consultado. No campo, precisão é produtividade. E alta precisão é com a Agrimac. O que existe de mais inovador, seguro e econômico para reformar pneus, você só encontra na Agrimac. É a tecnologia do futuro para produzir os melhores resultados hoje. Agrimac Pneus. Quer fazer de sua festa um evento inesquecível? Você precisa conhecer o buffet Pingo d'Água e Goteirinha, o melhor buffet infantil de Ribeirão e toda a região. Salão climatizado, 17 brinquedos, uma grande variedade de decoração e, claro, salgadinhos, mini lanches, mini pizzas, churros e muito mais. Buffet Pingo d'Água e Goteirinha, Rua José Buisque, 304, no Jardim Independência. Telefones 3623-5150 e 99143-4164. Buffet Pingo d'Água e Goteirinha, turbinando a sua festa. Cliente Fidelidade Tonin tem mais agilidade, tem mais descontos. Baixe o app e cadastre-se. Informe sempre seu CPF no caixa para agilizar o atendimento. Nossas lojas estão preparadas para receber você. Seja um cliente Fidelidade Tonin. Ferroviária, com meu querido amigo Marco Ciocchini. Marquinho, conta aí como é que tá a Ferroviária se preparando para a volta do Paulistão, irmãozinho, conta aí. Um abraço, Rochinha, um abraço aos amigos do W Sports. E a Ferroviária, como todos os clubes, intensifica a partir deste dia 22, dessa segunda-feira, os testes físicos, aí os testes contra o coronavírus, né, para testar os seus atletas, os seus profissionais contra esse vírus aí que acabou parando o nosso futebol paulista, o nosso futebol brasileiro e, claro, né, o futebol mundial. Então, de 22 a 30, a Ferroviária vai participar aí, como todos os clubes, dessas avaliações e a partir do dia 1º de julho, o reinício dos trabalhos, já pensando na volta do Campeonato Paulista. Quem sabe para o final de julho ou no começo de agosto, essa volta do Campeonato Paulista. Ou até antes, né, quem sabe de uma liberação aí do governador João Dória das atividades dos clubes profissionais aqui no estado de São Paulo, já que alguns estados, como o próprio Rio de Janeiro, já retornou aí o futebol com o Flamengo e Bangu
na quarta-feira passada. Tivemos aí o adiamento dos jogos nesse final de semana. Aí, de uma forma da própria Prefeitura do Rio, né? Do Crivella, anunciando na véspera aí da rodada do final de semana o adiamento dos jogos. Então, fica essa expectativa quanto ao futebol paulista, quando será a liberação dos jogos do Campeonato Paulista. Acredito eu que a competição por si deve retornar, como eu disse no começo, no comecinho de agosto. Então, a partir já de hoje, Ferroviária, Botafogo, todos os clubes aí se preparando já, testando os seus atletas. Alguns clubes já iniciaram, a Ferroviária iniciou até alguns testes, né? E muito está sendo dito, né, que a Ferroviária, alguns clubes estariam já treinando antecipadamente. O que é certo disso tudo é o seguinte: os jogadores que disputaram o Paulistão pela Ferroviária e permaneceram em Araraquara depois da suspensão das competições e também dos treinamentos, os jogadores que estão em Araraquara, que são da Ferroviária, tiveram a estrutura da Ferroviária liberada para os atletas poder manter a forma física. Não está tendo treino físico, não está tendo treino em grupo, não está tendo treinamento com bola do time da Ferroviária. O que está tendo é que a Ferroviária colocou a sua estrutura à disposição dos atletas que se interessarem a manter a forma física, poderem treinar, fazer alguma parte física de musculação, entre outras situações, mas treinamento por si não está sendo realizado. A Ferroviária está mantendo acompanhamento por vídeos, na sua maioria treinamentos em casa, tanto que a Ferroviária, a gente até comenta aqui na nossa programação, Rocha, que é um ponto fora da curva que a Ferroviária, enquanto alguns times vem cortando salários, a Ferroviária, com a ajuda do investidor que chegou, o Saul Klein, conseguiu manter o salário dos atletas, tanto no futebol masculino quanto no futebol feminino, e ainda contratou, né? Contratou diversos atletas, 9 atletas foram contratados aí para uma continuidade do Paulistão e também da própria Série D. Na verdade, é mais para a Série D do que para o próprio Paulistão, as contratações que foram feitas pela diretoria afiana. Então, o time, com essas contratações, os jogadores aos poucos vão chegando em Araraquara, alguns sequer ainda estão na cidade, devem chegar já a partir de hoje para iniciar esses testes contra o coronavírus, e esta está sendo a preparação. Claro que agora, com essa liberação do governo do dia 22 até o dia 30 para a preparação dos clubes, muitas novidades vão pintar. Claro que na própria Ferroviária, como eu disse, 9 contratações já foram anunciadas pela diretoria afiana, uma delas, a última, o Bruno Mezenga, campeão brasileiro pelo Flamengo em 2009, ele que era reserva na época do Adriano, rodou aí o futebol brasileiro, estava no futebol da Tailândia, é mais um jogador que chega para reforçar. Outros deixaram o grupo, dentre eles o Enan, que também na última temporada no Botafogo não foi tão bem, chegou até se destacar em outras equipes, e aqui na Ferroviária existia uma boa expectativa sobre ele, principalmente em jogos passados, em competições passadas, clubes passados, ele vinha sendo o carrasco da Ferroviária, principalmente na época de Red Bull. Infelizmente aqui não vingou com a camisa da Ferroviária, o jogo dele não encaixou com a camisa da Ferroviária, e o contrato dele já vencia no final de maio, né, de maio, e acabou não sendo renovado, e o Enan é um dos que não permanece. Enan, Caio Rangel, Euler, provavelmente o Pablo, volante que já atuou pelo próprio Botafogo de Ribeirão Preto, é outro jogador que não agradou a diretoria da Ferroviária. Na verdade, não é nem a diretoria, né? Não caiu aí no encaixe, né, da comissão técnica e da própria torcida, né? Uma das situações que não agradou a torcida foi a atuação, infelizmente, para o próprio Pablo, desastrosa em Diadema. Ele entrou para o segundo tempo para ajudar a equipe na marcação, acabou cometendo um pênalti infantil diante do Água Santa, acabou agarrando o jogador dentro da área, do jogador do Água Santa dentro da área, e culminando com a derrota do time de Araraquara já nos acréscimos do jogo lá na Arena do Inamar. Então, muitos jogadores já deixaram a Ferroviária. Um dos que eu posso dizer para vocês que estão nos acompanhando, que vai fazer falta pelo jogo, pelo encaixe que ele vinha tendo, era o lateral e meia Patrick Bray. Ele, que é do Cruzeiro de Belo Horizonte, estava emprestado ao Ferroviário, e no meio do próprio Campeonato Paulista, no próprio contrato de empréstimo, já dizia que o Cruzeiro gostaria de contar com ele na Série B do Campeonato Brasileiro, e é o que vai acontecer. Ele teve que se representar ao Cruzeiro já no finalzinho de maio, já está lá em Belo Horizonte na preparação também da equipe mineira,
e não faz mais parte dos planos da Ferroviária e do técnico Dado Cavalcante. Então, é uma semana de muito aprendizado, de muitas novidades que vão pintar aqui pelos bastidores da Ferroviária e a gente vai acompanhando e informando vocês também, meu amigo Wilson Rocha. Grande abraço a você, a toda a sua equipe e sucesso nesse novo projeto, uma equipe de muita credibilidade no esporte de Ribeirão Preto e do Brasil. Marquinhos, para mim, é uma das grandes revelações aí do interior de São Paulo como repórter, né? Ele é fantástico, adoro. Aliás, um beijo no Zé. O Zé é um cara maravilhoso, Zé Roberto. Puxa vida, saudade de vocês. Bom, a situação da Ferroviária, ela não está muito diferente do Botafogo, não, Morales. Porque não. O Botafogo tem 8, a Ferroviária tem 11. São 3 pontos de diferença, só que a Ferroviária, você viu os jogos da Ferroviária? Então, Inter de Limeira e Ituano. É, Ituano correndo risco. E a Inter de Limeira também. E a Inter de Limeira também. Então, né, esse negócio de contratações para a Série D, legal, né? O time está falando. Mas tem que pensar nesses 2 jogos da Paulistão, que é preocupante. Pois é, olha. Muito obrigado pelo seu carinho, muito obrigado pela sua audiência. O programa da TV pode ser ouvido pela rádio agora, radio.wsports.com.br. Em breve vai estar no portal Wsports. Você pode ouvir pelo Radiosnet, pelo CX Rádio, pela Live Online Rádio Box. Ah, não vai dar para mostrar aquele negócio da Globo, né? Está muito em cima, não vai dar tempo. Mas amanhã eu vou mostrar, então. A Globo fechou um acordo com as TVs, onde a internet, o aplicativo já vai estar dentro das TVs por causa dessa briga com o Bolsonaro, o medo de não renovar a concessão de TV para a TV Globo em 2023. Obrigado, fiquem com Deus. Obrigado pela participação de todos. Até amanhã. W Sports, a sua paixão, a nossa inspiração.